sinaliza ali o Lucas Nino Paraíba. Bateu de longe, espalma Lucas Frigeri. Espetacular! Bateu com estilo, ó como saiu um canudo, um foguete. Olha que bola! E o goleiro desviou, hein? E até me parece que ele, quando desviou, depois bateu com a mão no travessão. Vamos ver. Bateu curtinho, fez o giro Wesley, meteu a bola para trás. Rafael Miranda, o toque para a defesa do Lucas. Uma bela defesa mais uma vez do goleiro da equipe do Rio Claro. Thiago. Jogou boa bola para o Carlinhos, girou, vai bater no gol, vai cruzar, bateu pro gol, a bola foi desviada pelo goleiro. E o goleiro Lucas Frigeri desvia, o São Paulo tem escanteio. West vem para cima, Marcelinho, na trave! Mais uma e a bola volta pro Lucas fazer a defesa. Marcelinho Paraíba, de novo, torninho na mão do Lucas e a bola foi parar no travessão. Desarmado ali pelo zagueiro Léo Coelho. Olha o Jean, arrisca, bate! E o Lucas, o goleiro, manda a bola para escanteio. Na frente ali para o Barrios, boa devolução para o Egídio. Chegou bem, faz o levantamento, olha o toque! E o goleiro do Rio Claro de novo trabalha. Escanteio para a equipe do Santos. Lucas Lima jogou lá dentro, tira o goleiro Lucas. Jefferson. Levantamento na grande área, alto demais. Bola direto nas mãos do Lucas Frigeri. José Antônio, quem apareceu por ali, olha o cruzamento para a área, o toque de cabeça, defendeu o goleiro Lucas. Vai dominando o time do São Paulo. Com o Ganso, boa bola para o Wesley, pega o goleiro. Boa defesa do Lucas. O time do São Paulo chegou no Wesley, Rogério dominou, fez o cruzamento, caiu firme para fazer a defesa o Lucas. Pensa que vem para o contra-ataque. Olha o Pottker, bom toque na frente. Pro Aquino, tentou bater, o goleiro faz uma grande defesa, fechou bem o Lucas. Chega para tirar ali atrás, o zagueiro chegou, Elcinho. Olha, sobra a batida no meio da rua do Thiago Humberto. O goleirão tava na bola, o Lucas vai para fazer a defesa. Mas enfim, saiu consagrado. Olha o levantamento, direto de perna esquerda, Lucas Frigeri. Bem, veja aí, com estilo espalmando para escanteio. Fabinho tem velocidade, já partiu pela esquerda. Fabinho domina, balançou o corpo para cima do Alex de pé direito. Bem demais ali o Lucas. Goleiro do Rio Claro faz ótima defesa.
Dinei, Dinei faz a finta, abre essa bola pra esquerda, Daniel de pé direito, fez a finta, Daniel com o pé canhoto, sai firme, Lucas. Escanteio cobrado pelo Rodrigo Andrade, vai lá no alto, tira de soco, Lucas. Levantamento do Alisson, vai lá o goleiro, Lucas.